Salve pessoal, mais um vídeo aqui na Game House. Esse vídeo está sendo gravado no mesmo dia do vídeo anterior, que é sobre o Bomba Pet. Mas vocês vão assistir esse vídeo na parte da tarde, embora seja de manhã ainda. Mas vocês vão ver na parte da tarde. Pessoal, a gente está trazendo aqui um vídeo sobre nostalgia. Para quem sabe, a gente colocou aqui umas Beyblades aqui para o pessoal dar uma olhada. O pessoal curtiu as Beyblades. Só que essas são muito fraquinhas de plástico. E a gente acabou criando artesanalmente, clica ali no, na letra. A gente clicou, os meninos criaram, né? Eu não. Os meninos criaram aqui, artesanalmente. Manda salve, pessoal. Tá, esqueci. A galera tá aqui topada aqui pra fazer o Larry Weir. O Adelso fez um lançador aqui. É porque ele tirou o lápis. Mas ficou bem legal. O pessoal já tá aqui com suas Beyblades, vamos ver. E aí, Calma, beleza? Beleza. Qual o nome da tua Beyblade? Calango. Calango? É um calango? É o mais forte de todos. Eita, calango do sertão. Qual o nome da tua Beyblade, Jailton? Valdriek. Valdriek? Aí, que massa. E tu, Adelson? Não é tornado. Tornado. Bom, pessoal, vamos tentar fazer um desafio aqui. Lembrando, galera, solta dentro pra não bater nenhuma televisão, beleza? Vamos colocar aí. Mais um dois em dois. Hã? Um dois em dois. Vocês que sabem, vamos tentar lançar todo mundo junto. Aí, primeiro os dois, depois tu, porque a coisa é pequenininha. Um, dois, três, Larry Weir! Dá-lhe, Jailton. Olha, quem lembra disso aqui, pessoal? Isso aqui é nostalgia demais. Aqui em Pernambuco rolava muito desafios de Beyblade. É porque vai muito da estrutura. Eles nos próximos. A gente vai fazer campeonato, pessoal. E nos próximos campeonatos a gente vai preparar umas linhas melhores e umas Beyblades mais da hora. Quem foi que é o primeiro? Adeus, Oxê. Ah, foi a linha que torou, foi? A gente vai arrumar umas linhas mais fortes, pessoal. Vai, calma. Era bom se eles fossem um pra cima do outro, sai faz que tudo. Vamos lançar de novo. De quem é essa? Vamos lançar novo pra ver se sai uma faísquinha. Tá ali atualizando o FIFA 23 no Xbox. O Xbox até deu um problema hoje, vi um menino jogar, mas não tava conectando na conta. Depois eu vou dar uma olhada direitinho o que possa ser ali. Pessoal, quem já brincou disso aqui na infância vai sentir uma nostalgia pura, cara. A gente até colocou um post aqui do primeiro Beyblade, que passava na Fox. Muito top esse Beyblade. Muito bom mesmo. A época do Drago, muito bom. Bom, vamos lá. Vamos lançar Calangon contra Tornado. É Tornado? É Tornado. Um, dois, três, Larry Weir. Ih, rapaz, Tornado falhou. Aí, bota. Dale. Vai, Calangon. Elas estão meio vergonhosas de lutar. Tá só no modo defesa. Mas muito top, né, pessoal? Eu comprei essa bacia aqui pra gente fazer campeonatos. E vai ser top. E também peguei essa mesa que tava na casa dos meus pais. Pra gente fazer desafios e brincadeiras. Amanhã, quinta-feira, vai ter brincadeira aqui a partir das 9 horas, beleza? Quem é que vai vir? Eu. É isso aí. Vai vir também, Calma? Se tiver em casa de bobeira, vem aqui pra gente vai fazer uma brincadeira. Ganhei. Vai lá, Adelson, lança tu aí pra gente ver. É porque a linha tá ruim, né? Eu vou comprar um carretel de linha pra vocês. Eu só preciso saber qual é a linha boa pra isso, sabe? Na minha época até Nalho usava. Mas Nalho talvez machuque a mão, né? Porque Nalho ele esquenta quando você puxa. Bora ver o Adesso mandando a Tornado aqui pra ele se redimir. Tornado contra Calangon. Um, dois, três, Larry Weir. Ih, falhou. Deixa pra próxima. Pessoal, muito obrigado a todos aí que estão assistindo o vídeo. Mais um vídeo aqui na Game House. Muita nostalgia. Eu queria ver a outra Beyblade de papelão. Cadê ela? Coloca aí pra gente ver. Dá pra colocar? Não. Eu coloquei na lista aqui. Ah, sim. Entendi. Um negócio que fica lá. Aí ela encaixava aqui, né? Ela encaixava aqui assim. Aí girava. Aí dava um lançador. Muito top essa Beyblade que o Adelso fez. Mas isso aqui era encaixado ou colado? Era encaixado. Ah, sim. Entendi. Mas é isso, pessoal. Quem curte Beyblade, deixa aquele like. As bacias, ó. Que legal. Tem até umas bacias aqui que o Calma trouxe.
Depois a gente vai ver se monta mais Beyblade, beleza? Aqui do Jailton. E bom mesmo é uma estampinha amarela que tem. Tem uma estampa de Minuano amarela e tem uma estampa de branca. Que são top, velho. Fica bom, bom mesmo. Fica bem legal. Quem curtiu o vídeo, deixa aquele like, pessoal. Manda um salve, galera. Salve. Top demais. Logo mais a gente vai ter campeonato do Beyblade aqui. Quem vai participar? Eu. Quero ver vocês aí participando. Vou dar um tempo pra vocês fazerem. E tem vários tipos. Eu vou fazer por modalidade. Eu quero Beyblades. É, eu tava vendo ali um vídeo. Tem umas Beyblades que é com tampa de garrafa. E os anelzinhos do lado. Vai ter a modalidade de plástico e vai ter a modalidade da de ferro. Então se preparem pra eles aí que vai ter premiação boa, viu, galera? E amanhã vai ter brincadeira aqui, se Deus quiser. Mais um vídeo aqui amanhã. É, a gente vai mandar chamar o fã também. O pessoal aqui vai vir também. Não sei se o Pedro e o João vai querer vir. É porque é de manhã, né? Às vezes estão no colégio. É, vai ser top, galera. Espero vocês aqui no vídeo de amanhã. Tamo junto. Vocês vão ver esse vídeo à tarde. Mas eu tô gravando de manhã, beleza? Tamo junto. Até a próxima. Falou. Valeu!